A empresa Banzai Publicidades, Eventos e Pesquisas apresenta os campeões do Prêmio Melhores do Ano de 2021. Tivemos 460 empresas e prestadores de serviços citados em 60 categorias, com a participação de 599 internautas votando em seus favoritos. Confira agora quem foram os melhores do ano. Melhor vendas de frutas e legumes, Baixinho das Frutas. Melhor advogado, Tarcísio Neto. Restaurantes e churrascarias, Self-Service, da Rogelma. Melhor empréstimos, créditos. Melhor escola particular, Colégio Santanense. Clínica e consultórios, Laboclisa. Melhor hospedagem, Elo Motel. Consultório odontológico, Doutora Edmara Ponte. Melhor lanchonete, Café e Companhia. Melhor sorveteria, Milkshake Mix. A empresa Banzai Publicidades, Eventos e Pesquisas parabeniza a todos os campeões do Prêmio Melhores do Ano de 2021. Aqui, os primeiros são os primeiros. Melhor vereador, Roger Farias. Melhor padaria, Padaria São João. Lojas de material de construção, Comercial Bom Sucesso. Serviço de emplacamento de veículos, Emplacar do Titico. Clínicas de fisioterapia, Fisioclínica Doutor Isaac Otávio. Lojas de roupas, Arcos. Publicidades e marketing, Banzai Publicidade. Melhor farmácia, Neide Farma. Estética e tratamento facial e corporal, Doutora Lia Aguiar, Complexo Top Fitness. Melhor Pet Shop, Espaço Animal. A empresa Banzai Publicidades, Eventos e Pesquisas parabeniza a todos os campeões do Prêmio Melhores do Ano de 2021. Aqui, os primeiros são os primeiros. Oficinas Automotivas, Oficina, o Reginaldo. Melhor Secretária Municipal, Kilvia Melo. Melhor Provedor de Internet, Netonda. Assistência Técnica de Máquina de Lavar e Ar-Condicionado, Frio Ar Refrigerações, Organização Enio Aguiar. Lojas de Peças de Carros, Edmarson. Moda Masculina, Laninha Stores. Melhor Salão de Beleza, Morgana Costa. Estúdio de Gravação, Estúdio Clevilson. Mercadinhos e Atacadistas, Atacarejo Santanense. Moda e Artigos Infantis, Espaço Kids. A empresa Banzai Publicidades, Eventos e Pesquisas parabeniza a todos os campeões do Prêmio Melhores do Ano de 2021. Aqui, os primeiros são os primeiros. Melhor Academia, Complexo Top Fitness. Distribuidora de Gás, Liquigás. Lojas de Móveis, 5R Móveis. Decorações de Festas e Eventos, Zaf Decorações. Oficinas e Lojas de Motos, Power Motos. Funerárias, La Movie. Cabeleireiro e Barbearia, Valto Stylish Hair. Lojas e Técnica de Celulares, Charles Celulares. Distribuidora de Água, Santana Águas. Escritório de Contabilidade e Assessoria Contábil, Licânia Soluções Contábeis e Jurídicas. A empresa Banzai Publicidades, Eventos e Pesquisas parabeniza a todos os campeões do Prêmio Melhores do Ano de 2021. Aqui, os primeiros são os primeiros.